Olá pessoas, aqui quem fala é o Jukiba e o assunto vai ser sempre terror e pessoas, estamos agora no TikTok, cujo username é Ipenic mesmo, igual na tela e na descrição. Antes de quaisquer coisas, preciso sugerir a vocês que sigam a página do Ipenic no Instagram, porque é só lá e apenas lá que vocês vão saber quais os próximos filmes que esse canal vai revisar. Também devo encarecidamente de solicitar que vocês ativem as notificações no celular, para que vocês não percam os vídeos que eu lançar por falta de aviso. Também estou no Twitter, onde o username é Sinap, que é a IPN, que é o contrário. E claro! Com 4 no lugar do A. Pessoas, dia 5 de setembro é meu aniversário. É, tamo ficando velho. E eu gostaria de pedir para vocês, juntando ao fato de estarmos sem renda alguma, qualquer contribuição via Pix para que a gente consiga comemorar essa data tão especial para mim. A nossa chave tá aí na tela e na descrição, se você preferir copiar e colar. E é sério, pessoas, qualquer valor ajuda muito a gente, até porque esse vídeo aqui não vai ser monetizado. Tá? E a gente está aumentando a frequência justamente por termos sido demitidos do nosso emprego formal. Quem puder, a gente agradece muito. E mesmo quem gostaria de ajudar, mas não pode no momento, eu agradeço de qualquer forma. Mas não deixem de comentar e curtir esse vídeo bastante para que ele seja entregue para o máximo de pessoas possível. Então, sem mais enrolações, vocês já sabem que mais detalhes vem no final do vídeo. Já sabem que esse vídeo tem spoiler, que é a revelação final do enredo. Então, preparados ou não. Partiu. O relacionamento entre duas irmãs é simbiótico bastante diferentes, mas sempre unidas, Bridget ou apenas B. E Ginger Fitzgerald mantinha sua relação insurgente que beirava o ideal, mas seu companheirismo era tamanho que até promessa de morrerem juntas elas fizeram. Apesar de bem diferentes na questão de estilo, vestimenta e personalidade, ambas mantinham um fascínio mórbido por assuntos de morte e ocultismo. E a prova cabal desse vislumbre foi o trabalho escolar que apresentaram simulando a própria morte, celebrado por seus colegas de classe que viam as irmãs como aberrações a serem exterminadas, como o exercício apresentado propôs. Apesar do bullying, Ginger e Bridget mantinham-se resilientes até porque a forte união era a única coisa que as mantinham com chances de viver a vida em sociedade, sobretudo naquela escola. Como em todo bom colegial americano que se preze, a opressão era proveniente dos populares. Trina Sinclair era uma delas e mal podia ver as irmãs na sua frente que se arrogavam o direito de debochá-las e até agredi-las se fosse o caso. Nesse caso, durante a aula de educação física, essa agressão gerou a descoberta de mais um cão dilacerado no condado. A comunidade Bailey Downs vive uma onda de misteriosos assassinatos de cães na vizinhança que intriga as autoridades. Ao todo, são quatro cachorros encontrados mortos apenas essa semana e não há indício algum de responsáveis pela chacina. E aí, o que, que vocês acharam do meu quê jornalístico? Né? Porém, nessa noite, rigorosamente naquela noite de lua cheia, aproveitando-se da ausência dos pais, as irmãs foram às ruas recolher o cadáver morto de um defunto que já faleceu de um dos cães atacados na vizinhança. E naquele instante, sem que elas menos esperassem pela calada da noite, a criatura que aniquilou os cães do condado, a espreita, se rebelou em fúria sobre as irmãs, tomando Ginger a seu controle, ferindo-a com mordidas e arranhões no confronto intensamente físico, mas que cuja intervenção de Bridget fez cessar, fazendo o animal cair em desgraça. Atropelado por uma van ao atravessar a rua à caça delas. O resgate de Ginger, porém, foi complicado porque Bridget a levou em socorro para casa, mas não sabia exatamente como lidar com os ferimentos profundos de que sua irmã fora alvo. Seu corpo, praticamente rasgado e coberto de sangue, assustava, mas inacreditavelmente os arranhões na sua pele pareciam estar cicatrizando quase que de forma instantânea. E isso em nada implicava dizer que Ginger estava bem, muito pelo contrário. Os dias subsequentes seriam mais difíceis porque, apesar dos ferimentos terem cicatrizado no primeiro momento, eles vieram acompanhados de sequelas que combinaram com o recém-iniciado primeiro período menstrual da ruiva, atrasado há três anos, segundo a própria mãe. Sua postura se tornou errática, seu comportamento mais subversivo, características essas que a enfermeira do colégio atribuiu como normais da primeira menstruação. No entanto, uma coisa a doutora não poderia explicar. Na ocasião dos ferimentos, Ginger sofreu um forte arranhão nas garras do animal que lhe atacou, e no vão entre esses rasgos, o crescimento de pelos estranhos. Isso é estranho, né? Ah, tá. O motorista que atropelou a criatura noite passada era o traficante Samuel Miller, ou apenas Sam Miller. Como este frequentemente visitava o campus do colégio local para vender seus entorpecentes, Bridget aproveitou a deixa para questioná-lo sobre o acidente, na intenção de saber com o que exatamente a van do rapaz colidiu. Brincadeiras à parte, o Bad Boy sugeriu que fosse um licantropo, ideia que poderia não ter sido levada a sério num primeiro momento, mas faria ocasionar um conflito entre as duas irmãs pela atenção especial que sua mãe Pamela Fitzgerald daria a Ginger pelo rompimento da puberdade. De todo modo, o ciúme irascível de Bee sobre Ginger não poderia de maneira alguma sobrepor o grave problema pelo qual passavam, afinal, a caçula parecia compreender que as características que a mais velha adotava após o ataque pareciam sim ter um quê de outro mundo. Ai, Jukiba, você está sendo sensacionalista! É? Então me explica, pelo amor de Deus, por que demônios a Ginger adquiriu uma cauda? Gente, isso é muito sério. Tão sério que Bice viu obrigado a rever Sam Miller, atribuindo essas características a ela própria, para não citar a irmã, mas propondo junto ao humilhante entender essa história de licantropia que ele citara mais cedo na ocasião em que foi questionado. De fato, Sam Miller parecia bastante certo de que o que atropelou aquela noite era um obisomem, e de acordo com a literatura, a purificação do sangue amaldiçoado com a licantropia através da prata lhes parecia uma solução plausível de que a caçula invariavelmente precisaria tentar e que não deu muito certo quando foi Por feito. Um... Po... A repulsa que Ginger sentia antes por Jason McCard gradual e rapidamente, transformou-se numa paixão rebeldia, fruto das características que desenvolveu após a mordida que sofreu na noite do ataque. E essa noite de amassos e sexo desprotegido com o jovem dentro do carro, culminou no aflorar de um novo estágio de transformação que parecia inevitável. Seu corpo, obviamente, passava por mudanças drásticas, e Jason foi testemunha disso ao ser atacado pelo impulso que Ginger não mais podia controlar. Apesar disso, o garoto foi poupado da morte, mas não teve a mesma sorte seu próprio cachorro. Daqui, por encadeamento lógico, podemos inferir que a criatura que dilacerava os cães do condado tratava-se de fato de um lobisomem, que, antes de ir para o inferno pelo acidente com a van, mordeu Ginger perpetuando a espécie e fazendo dela sua representante. Sabendo disso, B foi visitar Sam Miller de novo para conversar sobre o assunto. E o garoto versa que, em sua pesquisa, descobriu existir uma planta medicinal desintoxicante que aumenta as células brancas. E que, feita uma solução fisiológica com essa composição de forma injetora, teria ação de anticorpos sobre a substância causadora das alterações no sangue infectado. A parte ruim é que ele ainda não tinha uma amostra dessa flor para teste inicial, mas se dispôs a cultivá-la em sua estufa. Trina Sinclair não sabia de nada disso, tá? E continuava parvalhando as Fitzgerald na escola. Na penúltima vez, porém, foi jurada por Ginger de que se tocasse em Bee novamente, a bully teria problemas. E mesmo assim, Trina o fez na primeira oportunidade que teve. Apanhou muito por isso, tá? E naquela noite, ela apareceu na casa das Fitzgerald questionando o sumiço de seu cão, uma vez que ela tinha desavença com as irmãs. Mas a discussão se tornou um pouco mais acalorada e por acidente, quando Trina percebeu, já estava morta. Ok, então temos a primeira vítima fatal humana, que não veio por intermédio da condição de Ginger, e sim por acidente. Mas o corpo de Trina precisava ser escondido, e as irmãs juntas enterraram-no em um depósito em seu quintal, prometendo sumir caso algo desse errado e fugisse ao seu controle. No entanto, a primeira coisa que Bi fez na manhã seguinte ao acordar foi trancar sua irmã no banheiro e encontrar-se com Sam Miller, porque noite passada sua mãe Pamela, por coincidência, havia comprado exatamente a flor necessária para a erradicação da maldição licantrópica a que o traficante se referia em sua pesquisa. Bastante diligentes, Bridget e Sam preparam a solvência e essa, mesmo sem comprovação alguma, seria testada em Ginger instantes mais tarde. Mas precisou ter um teste forçado por ocasião de um confronto que a caçula teria naquela tarde com Jason Macard, também infectado e em estágio de transformação, desde que se relacionou com Ginger sem proteção. Veja, ele disse que foi ele quem dilacerou o cachorro de Trina. E em autodefesa, Bi precisou utilizar a seringa com o suposto antídoto no jovem e, pra sua surpresa, funcionou. Mas não era nele em que a garota pensava usar a única solução viável, né? Era na irmã e isso não foi possível naquele momento. Precisava muito que assim fosse feito porque, na escola, o ciclo de transformação de Ginger estava avançando muito rápido e até sua fisionomia facial denotava a urgência do contraveneno em seu corpo sobretudo por agora sim ter feito do diretor e do zelador vítimas de seu impulso canino inevitável de conter. A essa altura, Ginger já se rendia à tentação de matar e sentia prazer fazendo isso, apesar de ainda restar seus últimos resquícios de sobriedade, com os quais não mais aceitava a ajuda da própria irmã. Pamela, a mãe das meninas, podia até ser uma tapada, mas sentia no ar que havia algo de errado com suas crianças. Depois de ter encontrado os dedos de Trina em seu quintal, que caíram por acidente, por algum motivo X, escavou o depósito e lá encontrou o corpo da bully. Imediatamente, ela foi buscar suas filhas pelas suas e encontrou Bridget fugindo da cena horrível que acabara de ver na escola. Mas esta alertou sua mãe que Ginger depois de lá fatalmente estaria a caminho do baile de Halloween que Sam Miller promoveu em sua estufa para aquela noite. B contou tudo à sua mãe e de fato, Ginger foi até o baile. E a essa altura eu nem poderia mais chamá-la de ruiva ou sequer chamá-la de mulher, dado o avanço da transformação que deturpava seu corpo. Antes que pudesse seduzir Sam Miller ou machucá-lo de alguma maneira para fazer dele mais uma vítima fatal de sua investida, Bridget interveio e impediu que isso fosse feito, mas para tal, se infectou no meio do processo. Junto a Sam, então, colocou o Ginger desacordada na van dele e a transportou a sua casa, onde sua mãe mantinha as plantas próprias para cura. Mas. Atenção pessoas. Tensão, porque uma vez preparada novamente a solução que traria Ginger de volta à forma humana e interromperia o curso de Bridget, Sam adiantou-se na intenção de injetar a seringa na ruiva primeiro, dadas as proporções, mas foi interpelado pelo monstro logo que abriu a porta para fazê-lo. Esse conflito culminou em sua captura, e, pelo amor de Deus, a força e irracionalidade da criatura eram assustadoramente vorazes, e dessa forma podemos aferir que Ginger Fitzgerald agora era de fato, e por completo, um lobisomem. Deixemos de lado as questões semânticas e de concordância, porque sabemos que não existe lobilher. Então, tratamos lobisomem como um conceito unisex. E a verdade mesmo é que não importa! Com o Sam fora do combate, mas ainda vivo, Bi pegou a seringa, mas por descuido a deixou cair instantes antes de encontrar Ginger e Sam sob seu domínio. E quando encontrou, testemunhou horrorizada a criatura que seu irmão houvera se tornado. Mas no que diz respeito a ela, também infectada, não chorou o sangue derramado e o provou como um ato de erudição. A verdade é que ela apenas o fez para ganhar tempo junto à criatura, de modo a aproximar-se dela o suficiente para ganhar algum tipo de confiança que lhe viesse a calhar num momento oportuno. Ainda sem estar sob o efeito total da licantropia, Bridget até tentou, mas sangue humano não era sua bebida favorita no rolê, e dessa forma atiçou o monstro a atacá-la de forma estúpida no primeiro momento. Tensão de novo, pessoas. Tensão de novo, porque B escondeu-se num cômodo e, quando encontrada, tentou o apelo psicológico junto ao lobisomem na intenção de atingir alguma parte da irmã que ainda gozava discernimento. Mas com o um antídoto agora em uma mão e a outra munida de uma faca, o contra-ataque da criatura inevitavelmente a faria cair em desgraça. Pobre Bridget. Que outrora fez de tudo para não precisar chegar ao ponto de simplesmente matar a própria irmã, se viu sem saída, encurralada e contra-atacada de forma que não teve escolha. Mesmo podendo vacinar-se contra a maldição de que ela também fora fadada, preferiu dar a própria vida em favor de uma promessa que fez a Ginger de que morreriam juntas se assim o destino quisesse. E se fosse esse o caso, nossa maldição licantrópica termina aqui. Possuída ou originalmente Ginger Snaps é o primeiro filme da franquia canadense de terror sobrenatural e psicológico Possuída ou simplesmente Ginger Snaps, tendo essa primeira parte sido lançada em 2000, produzida pela Motion International, distribuída pela Lionsgate e com selo 18A e. NR de classificação indicativa. Aos bolsos da bilheteria, e aqui há controvérsias, porque fontes divergem sobre o montante arrecadado, mas que cerca os 570 mil dólares canadenses, mas que, somados ao sucesso de venda em home media, alcançou marcas expressivas para a época em que foi lançado. A crítica especializada cultua a produção, atestando para a metáfora evidente sobre o corpo da mulher no que diz respeito à primeira menstruação, fazendo um comparativo claro entre isso e a contaminação licantrópica que muda seu corpo, sua autoestima, seu libido e o sexo sem proteção que pode transmitir doenças, como transmitiu a maldição licantrópica de Ginger para Jason Macard. Ao IMDb, o longa registra média excelente de 6,8, ou seja, nota azul, e uma aprovação da audiência de 78% no Rotten, que são parâmetros populares de avaliação. E alguns sites já reportam a produção de um seriado homônimo para TV, ainda sem previsão de estreia. Na minha avaliação, temos aqui um subestimado clássico dos anos 2000 que merece muito respeito. Ginger Snaps, de fato, aponta metaforicamente um paralelo que circunda as peculiaridades sobre o corpo feminino. Pode-se até dizer que a figura do lobby. O esteticamente não foi tão bem construída em comparação a, por exemplo, um obisomem um americano em Londres, mas é preciso lembrar que o longa canadense teve um orçamento baixo perto dos parâmetros americanos e mesmo assim até hoje é lembrado por sua desenvoltura, pelo seu apelo gráfico e pela mensagem importante. Por isso, Ginger Snaps comigo não pode ter outra nota que não seja 10. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, cliquem em gostei e se inscrevam no canal para levá-la adiante. Digitem nos comentários, por favor, só para eu testar o um negocinho aqui na média de visualização. Eu não uivo para lua cheia. Repassem aos seus amigos, principalmente aqueles que curtem filmes de terror e fiquem na paz.